Mozart e maçonaria. Influências musicais. Salzburgo, Áustria, 27 de janeiro de 1756. Da família composta por Ana Maria Pertel e Leopold Mozart, nasce Johannes Chrysostomus Wolfgang Theophilus Mozart, que se tornaria posteriormente Wolfgang Amadeus Mozart. Mozart, desde pequeno, teve influências musicais. Seu pai era compositor e violinista do arcebispo da cidade, que sempre o incentivou a compor e criar. Era um menino prodígio e desfilava com desenvoltura pelos salões da nobreza europeia. Precocemente, começou a compor aos 5 anos e tornou-se um dos compositores mais produtivos de toda a música ocidental. Mozart sempre foi inquieto e ousado e se contrapôs aos grandes nomes de sua época, Haydn e Beethoven. A crítica lhe era favorável e atribuía adjetivos como leve e gracioso. Tais atributos contribuíram para alçá-lo à galeria dos geniais compositores de todos os tempos. Durante sua trajetória musical, fez várias apresentações na Alemanha e Áustria. Passou pela França, visitou Versailles, onde foi aplaudido de pé ainda em suas primeiras sinfonias, e na Inglaterra sofreu influências determinantes que o norteariam na trajetória daquele que foi seu maior mestre, Johann Christian Bach, filho mais novo de Johann Sebastian Bach, que o orientou na concepção de seus concertos. Aos 10 anos de idade, retorna a Salzburgo, onde pouco tempo depois estreia sua primeira ópera, La Finta Semplice, e a Missa K66. Aos 12 anos, decide que seu rumo seria a composição. Segue para a Itália e conhece os compositores que marcaram o seu período de transição. Nomes como Giovanni Battista Sammartini e Niccolò Piccinni. Neste período, recebe do Papa Clemente XIV o título de Cavaleiro da Espora de Ouro. Na sua estada na Itália, surge uma lenda que o acompanharia durante toda a vida. Disse que o Vaticano tinha sob reserva artística na Capela Sistina uma obra de Gregório Alegre, intitulada O Miserere, da qual não forneciam cópia e nem permitiam sua visualização. Conta-se que Mozart, ao ouvi-la apenas uma vez, a transcreveu nos mínimos detalhes. Aos 16 anos, ele é nomeado para desempenhar uma importante função no meio orquestral. Se torna primeiro violino da Orquestra de Salzburgo, cargo que logo abandona devido à sua constante inquietude. Devido inúmeras viagens que realizara, sua fascinação por contatos e expressões musicais o colocavam sempre numa rota nômade, em busca de novos conhecimentos e inspirações para compor. Aumentam as encomendas e Mozart começa a desfrutar de prestígio e riqueza. A maçonaria e suas influências. A proposição do nome de Mozart à maçonaria aconteceu no dia 5 de dezembro de 1784, quando tinha 28 anos. Em 14 de dezembro, é iniciado como aprendiz na loja Verdadeira Harmonia. No mês seguinte, é elevado a companheiro e, em 22 de abril, é exaltado a mestre maçom. Mozart estava no auge de sua capacidade produtiva e era conceituado entre os irmãos. Se dedica a composições ricas e variadas para musicar atos solenes, acompanhamento de ritos e até para momentos de entretenimento em concertos abertos e beneficentes promovidos pela ordem ou pela corte, na qual transitava com desenvoltura.
Suas músicas revelam um cunho de humanidade, oriunda da fraternidade que encontrou em seus irmãos na loja vienense, algo que nunca encontrara em seus pares da aristocracia. Baseado nestas experiências, compõe a peça As Viagens do Companheiro, explorando o simbolismo no segundo grau, as cinco viagens da elevação e a revelação da estrela flamígera. Compõe músicas especiais para a formação da cadeia de união, harmonizando a loja para o encerramento dos trabalhos. A clarificação das ideias de Mozart aguçou-se com os estudos da arte real, que lhe empreenderam um senso de humanidade e fraternidade em suas músicas. Um exemplo disso é a marcha fúnebre K-477, que foi feita de maneira espontânea e não por encomenda, em razão da morte do Duque George Auguste de Mecklenburg e do Conde Franz Veit Hadler, pelos quais tinha grande afeição. Obra e simbologia maçônica. A influência da maçonaria é observada em três óperas do compositor. As Bodas de Fígaro, que retrata a igualdade. Dom Giovanni, que tem como tema a liberdade. A Flauta Mágica, que expõe sobre a fraternidade. Nesta, considerada a mais expressiva, Mozart explora a simbologia do número 3. Ora sobre a sabedoria, a razão e a natureza, a condução dos papagenos por três rapazes e os três acordes constantes da abertura. De acordo com relatos históricos, o libreto original da obra também traz elementos maçônicos. Para os não iniciados, poderia tratar-se de retratações de simples escavações arqueológicas do Egito. Nele estão alusões a um portal iluminado, a instrumentos maçônicos como a colher, a ampulheta, o esquadro e, por fim, a estrela flamígera, de grande significado no grau de companheiro maçom. Leitores mais atentos da plateia notariam que os símbolos, na verdade, se referiam à antiga e venerável ordem maçônica, principalmente quando, na última página da ópera, se deparavam com as seguintes palavras: Salve, sagradas criaturas que se impõem através da noite, agradecimentos a vós. A força venceu, e como recompensa, apresenta a eterna coroa, a beleza e a sabedoria. A morte prematura e o legado.